sou Rodrigo Pimpão, atacante do Botafogo, tenho 30 anos e nasci em Curitiba, no Paraná. O início da minha carreira começou em 2007, quando eu tive que optar entre a odontologia e o futebol. Eu sempre joguei futebol a vida inteira, quando era criança, mas não levava muito a sério o futebol. Pensava em ser dentista, tinha esse sonho de ser dentista, por isso que eu prestei vestibular e estudei para me formar em odontologia. Mas em 2007 aconteceu uma oportunidade na faculdade de odontologia, onde eu cursava, e um amigo meu perguntou se eu queria fazer um teste no Thalia Futsal, lá em Curitiba. Ele tinha me visto jogar nos interperíodos da faculdade, eu estava no primeiro período, era calouro, e ele estava no terceiro ou quarto período. Eles me chamaram para fazer esse teste no Thalia, eu fui no Thalia, passei no teste e comecei a treinar. Os treinamentos eram à noite, então de manhã e de tarde eu estudava, fazia odontologia e treinava futsal à noite. E em 2007 eu tive essa oportunidade no Paraná Clube, futsal. E foi lá no Paraná que fiz alguns jogos bons e pedi pro preparador físico do Paraná se eu poderia fazer um teste no campo, que eu achava a quadra de futsal muito pequena. Então ele falou, claro, pô, vamos lá no campo que você faz um teste. Aí eles marcaram uma data, que foi para fazer o peneirão lá no Paraná Clube. E cheguei lá pro diretor e falei, pô, mas eu já tô no futsal, não tem como fazer um esquema mais fácil para eu entrar no futebol de campo. Ele, não, você tem que entrar aí com a galera no peneirão. Aí fui, isso ainda cursava odontologia. E estava no término do meu quarto período de odontologia. Aí eu fui fazer o teste, de 80 crianças passaram dois ou três jogadores, né, de último ano já, com 20 anos. E lá eu passei no teste e fiquei mais uma semana no teste com o grupo do Paraná Clube, né, com o sub-20 do Paraná. Sendo assim, eu tive que optar, né, pela odontologia ou pelo futebol. E aí foi nessa oportunidade que eu tive que alguns jogos do sub-20 eu fui muito bem, fiz alguns gols e o treinador falou, não, vamos te inscrever aqui no Paraná para você jogar o Campeonato Paranaense Sub-20 e tudo. E aí a gente jogou o Campeonato Paranaense Sub-20 e o Paraná foi campeão, fazia 11 anos que o Paraná não era campeão e o Paraná Clube foi campeão Sub-20 nesse ano de 2007. A minha chegada ao Botafogo em 2015 foi muito grata ao René Simões, ao Antônio Lopes, né, que viram o meu trabalho em 2014, feito pelo América, que eu estava jogando no América de Natal, e fui vice-artilheiro da Série B nesse ano, com 16 gols que eu fiz na Série B, fiquei só atrás do Magno Alves. E a minha chegada ao Botafogo eu devo muito a eles, que os caras que ficavam insistindo nas ligações, eu tinha outras propostas de clubes de Série A, e o Botafogo estava na Série B. E como eu já tinha jogado 6 anos de Série B, eu reuni meu pai, a minha esposa, e falei, pô, quero jogar Série A, acho que é a hora de eu jogar Série A e tal. Foi quando o René Simões me ligou e apresentou o projeto deles, o Antônio Lopes me ligou e apresentou o projeto deles, e eu conversei com a minha esposa e achamos melhor, optamos, né, o Botafogo, pela tradição que é o clube, pelo carinho que eles demonstraram comigo, de eu poder ver jogar e demonstrar meu trabalho aqui no Botafogo em 2015. Então eu devo muito a eles e sou muito gratificante a eles ter, né, me contratado nesse ano de 2015. Um dos momentos mais marcantes aqui no Botafogo é a passagem do Botafogo em 2017 na Libertadores. Foi um ano onde muitos duvidavam e não acreditavam na equipe do Botafogo, e a gente conseguiu fazer uma bela campanha na Libertadores, sendo, né, desclassificado em um jogo atípico, numa desatenção que aconteceu contra o Grêmio. Mas eu fico muito feliz de ter feito um belo campeonato, de ter igualado, né, o Jairzinho como o maior artilheiro da Libertadores com 5 gols. Eu fico muito feliz porque é um cara que
um jogador de seleção brasileira, um jogador com história no futebol que é admirável. Então, chegar uma marca, né, num clube como o Botafogo, ainda não caiu a ficha, a gente para pensar. Eu até falei para minha esposa, amor, você já viu, já imaginou isso? Foi eu, né, dentro de quantos anos que já se passaram e quantos jogadores já se passaram pelo Botafogo e não conseguiram chegar nessa marca. E eu consegui. Então, é gratificante e eu espero que venha mais, que o meu nome fique marcado muito mais na história do Botafogo, que essa marca aumente, que a gente consiga jogar uma Libertadores melhor, que tenha títulos para que, né, no futuro meu nome esteja aí na história do Botafogo. A minha identificação com o Botafogo vem desde da minha chegada em 2015, né, teve a minha saída no mesmo ano e na minha volta em 2016, tem até um fato curioso que quando a gente fechou o negócio e que eu estava voltando para o Botafogo, eu comentei com meu filho e ele até já sabia cantar o hino do Botafogo. Foi uma felicidade de ele poder voltar, né, ao Glorioso, ao Botafogo, para que continuasse nessa torcida. E então a identificação com o clube afetou muito a minha família, o carinho, o amor. Trago meu filho no estádio, quando ele entra em campo ele se emociona, sabe quase todas as músicas do Botafogo. Lógico, né, que o futebol é o momento, às vezes a torcida pega no pé, a torcida xinga, a torcida grita, mas ela te apoia. E nos momentos que apoia, a gente sempre está junto, está torcendo. E o que precisarem, eu vou estar aí disposto o máximo possível dentro de campo para sempre ter essa identificação, tanto com o jogador Rodrigo Pimpão, que é batalhador, que briga em campo, que se dedica ao máximo para dar essa alegria a todos os torcedores aí sempre. Bom, esse ano a gente espera conquistar mais uma vez aí a vaga na Libertadores, porque a gente viu que é muito bom, que é gostoso jogar uma competição como essa, te projeta, o clube levanta, então a gente vai batalhar, vai brigar para que a gente consiga mais uma vez estar na Libertadores. Estamos em duas competições, que é o Campeonato Brasileiro e a Copa Sul-Americana, então também vamos buscar o título em ambas, vamos lutar, batalhar. E assim a gente projeta esse ano, né, com esses objetivos de estar sempre brigando ao máximo e sempre buscando ao título, né, que a gente nunca fala em título, mas a gente tem que falar assim, tem que pensar, porque o Botafogo é um clube grande, é um clube que tem que chegar, tem que estar brigando e a gente almeja muito que isso aconteça, que venha aí logo na Sul-Americana, para que a gente volte a levantar um troféu novamente como foi no Campeonato Carioca esse ano.